tem um time de palestrantes que não pode faltar nunca na BitConf, né? O Marco Carnucci é um dos que não pode faltar, tem que estar com a gente sempre aqui, né? Bom, a gente está um pouquinho atrasado, então não vou demorar muito aí, não vou ficar elogiando demais o Marco, ele vai ficar muito metido aí, ficar se achando muito. Mas é o cara. Marco, então, contigo aí. Como é que funciona isso aqui? Vai para frente. É esse aqui? Beleza? E o que vai para frente é esse, tá? Ok? E qual que vai para trás é provavelmente esse. Gente, bom dia. Antes de mais nada, vamos ver se consigo fazer o som funcionar. Antes de mais nada, eu queria agradecer a todos por estarem vencendo a ressaca, estarem aqui de manhã cedo. Queria agradecer especialmente ao Vlad, tá? Por essa insanidade recorrente dele de me convidar aqui para falar para vocês. Eu tinha uma fala bacana para falar sobre algumas novidades que estão advindo aí da minha nova posição no mercado. Essa é provavelmente a minha última palestra como CEO da CoinWise, que agora eu sou CTO do Zero Bank, que é a união da CoinWise com a BitBlue. Eu estou mudando de papel. E eu tinha umas novidades para contar sobre isso, mas hoje eu vou falar mais sobre filosofia, sobre onde eu acho, o que eu acho que a gente precisa fazer, algumas ideias de alto nível que nós, lá no Zero Bank, estamos pensando muito. E eu queria compartilhar alguma dessas coisas com vocês. Talvez soe um pouco filosófico, mas eu acho que são coisas que todos nós, enquanto comunidade, precisamos ponderar com muito carinho se a gente quer que o nosso movimento persista. Tá? O meu background de TI, de segurança e informação, eu já fui CTO e um dos fundadores da Tempest, que era uma empresa a maior empresa de cibersegurança hoje no Brasil. Mas eu fui tragado para o mundo das criptomoedas alguns anos atrás e resolvi reinventar minha carreira em cima disso. Né? E a gente de TI, tá? A gente faz muita migração. A gente está sempre migrando algum sistema para outro. Tá? Mas isso... dá uma fórmula geral para como a gente tratar, tá, as coisas, as mudanças, as transformações na vida. E o roteiro geral da migração é sempre esse. Tá? Onde estamos, para onde vamos e como chegaremos lá. É uma formulinha bem bacana para vocês podem aplicar para muita coisa da vida. E eu queria começar por uma reflexão bem sóbria de exatamente onde nós estamos. Onde nós estamos? Tá? Na boa. Nós somos nicho. Segundo essa matéria de 2017, se você somar sem deduplicação, somar da forma mais burra possível, sem deduplicação, a quantidade de usuários de todas as criptocorretoras, dá mais ou menos 1 milhão de usuários. Vocês viram o pessoal da Atlas hoje, uma das empresas mais bem-sucedidas, ontem, né? Uma das empresas mais bem-sucedidas do nosso criptomercado, mostrar que ela tem o quê? Uns 300 mil usuários. Se somar tudo, dá 1 milhão. 1 milhão representa 0,48% da população brasileira. A gente ainda não chegou a nem 1/200 da população brasileira. Se a gente sair, se o Brasil fosse uniformemente distribuído, a gente saísse aí perguntando para as pessoas quem já ouviu falar de criptomoeda, a gente ia ter que entrevistar mais de 200 para conseguir achar. Nós somos lixo, nicho. Nós somos ainda uma quantidade de gente muito pequena. Isso é verdade do ponto de vista global. Se vocês quiserem ver os estudos e as matérias que eu me baseei para colocar algum desses dados, tem nos QR codes aí que vocês estão vendo nos meus slides. No mundo, segundo esse estudo, um dos maiores e mais bem feitos estudos sobre o espaço de criptomoedas e criptoativos no mundo, realizado pela Universidade de Cambridge ano passado, tá, nós temos 35 milhões de usuários com identidade verificada. Isso é 0,45% da população mundial. Nós somos nicho. Não estou dizendo lixo, tá? Estou dizendo nicho. Nós somos um grupo extremamente pequeno, nós somos uma panelinha pequena. Esse mesmo estudo diz que se você somar os usuários da corretora, dá 139 milhões, mas eu não acredito muito nesse número por diversas razões. Tem deduplicação, tem coisas que deveriam ser feitas. Eu confio mais nesse número de 35 milhões de usuários. Então a gente mal começou. E, entretanto, é importante lembrar que esse ano a gente mal começou, mas a gente já está há 10 anos de história.
O Bitcoin esse ano comemorou seu 10º ano, quando a rede começou em 8 de janeiro de 2009, tá? E a gente comemora agora em 8 de janeiro de 2019 os 10 anos da rede Bitcoin. Tá? Tem um outro projeto de extremamente bem sucedido que eu queria fazer uma analogia histórica com ele, que é o Linux. Quem de vocês aqui conhece, viu ou já usou o Linux? Um bocado de gente, bem mais do que a média, tá? O que mostra mais uma vez que nós somos um grupo diferenciado, nós somos o creme de la creme, tá? A exceção da exceção, tá? Mas, se vocês falarem para a maioria das pessoas, muita gente não faz a menor ideia do que é o Linux, e se vocês falarem para os seus chefes ou para as pessoas mais velhas, etc., tá? Eles disserem, você disser, ah, não, o Linux dominou o mundo, ele... O Linux nunca saiu de lugar nenhum, o Linux nunca... A gente ainda usa macOS, ainda usa Windows no computador. E aí é preciso lembrar para essas pessoas o seguinte, tá? Que elas estão falando daqueles 2,3 ali. O desktop não é mais o sistema computacional mais usado do mundo. Na realidade, o Linux hoje está em 90% dos servidores na nuvem, 82% dos smartphones, 62% dos embarcados, quer dizer... roteadores Wi-Fi, modems, etc. Tá? A Solange claramente está se divertindo com a minha linha de argumentação ali. Tá? E 99% dos supercomputadores. O único lugar onde o Linux não dominou o mundo ainda foi no desktop por causa dessa característica arraigada das pessoas. Ainda tem hoje gente aí extremamente bem-sucedida nos seus 30, 40, 50 anos de idade, que dizem que o Linux é uma piada, quando na realidade o Linux, eles provavelmente têm 5, 4 ou 5 Linux nas suas próprias casas. Vocês conhecem o Linux, provavelmente, como Android, que tem 6 bilhões de unidades deployed no mundo. Vocês provavelmente conhecem o Linux como os vários sistemas operacionais das Smart TVs de vocês. Quem tem uma Smart TV em casa aqui? Quem tem duas? Pois é, significa que vocês têm pelo menos 2 Linux em casa. Mas o modem Wi-Fi de vocês e o roteador, vocês têm pelo menos uns 3. É extremamente provável que vocês tenham mais Linux em casa do que qualquer outro sistema operacional. E tem Linux em geladeira, tem Linux na caixinha do provedor de TV a cabo, e por aí vai. Linux dominou o mundo e ninguém viu, ninguém percebeu. Era isso que eu acho que a primeira grande lição que eu queria derivar para vocês hoje é essa. Eu acho que é isso que a gente tem que fazer com as criptomoedas. A tática de bater de frente com os governos e os bancos centrais tem um certo limite. Ela não é de todo ruim, mas ela tem um certo limite. O Linux dominou o mundo a despeito de muita resistência. Tá? Por exemplo, aqui foi o começo do Linux em 1981. O Linux também começou com um maluco solitário, o Linus Benedict Torvalds, que em 1991 mandou esse e-mail. Não terrivelmente diferente daquele e-mail inicial que o Satoshi Nakamoto mandou em 31 de outubro de 2008, dizendo que eu estou trabalhando em um sistema de dinheiro eletrônico, blá, blá, blá. E ele começou a angariar adeptos e tudo mais. O Linux também começou com um maluco só. E foi angariado do mundo. E eu acho que aqui é que a gente tem que tirar algumas lições importantes. Porque o Linux já percorreu o caminho que a gente ainda está percorrendo com as criptomoedas. O Linux começou em 1991 e em 2019 ele domina o mundo. Mas dominou o mundo quase sem ninguém se dar conta. A ponto de ainda existir uma grande quantidade de pessoas que jura de pé junto que isso não aconteceu. Então essa é a primeira lição que eu queria derivar para vocês. Os preceitos do software livre são muito parecidos com os preceitos que a gente preza no mundo de criptomoedas. A graça do software livre, a ideia toda do software livre, do qual o Linux é um dos grandes expoentes, é que você tem que ter a liberdade para desmontar, entender, aprender, remontar, modificar, redistribuir o software. Já naquela época as pessoas estavam entendendo que o software estava mudando o mundo, que o mundo ia ser definido pelo software. E estava acontecendo, já desde aquela época, uma coisa esquisita. Uma série de interesses, as grandes corporações, os governos, estavam usando o software para dominar as pessoas. Os computadores estão mandando nas pessoas. E já naquela época tinha gente preocupada, gente visionária preocupada, em que a gente preservasse o poder e a liberdade
da gente mandar nos computadores e não o contrário. Nós vivemos nessa época extremamente esquisita em que o poste mija no cachorro. Se vocês me permitem a pequena indiscrição. Os computadores estão mandando na gente. Basta você ver quando o... Aconteceu outro dia desse, a minha esposa estava dirigindo o carro e a gente, o Waze mandou ela fazer um atalho esquisito que fez a gente passar em uma das favelas mais perigosas lá da cidade de Recife. Tá? E eu disse, por que você está indo por aí? Porque o Waze mandou. Eu disse, quem está dirigindo o carro? Você ou o Waze? Tá? E já morreu gente por causa disso, vocês sabem. Eu quero que vocês se perguntem, todo dia da vida de vocês, quem é que está mandando na vida de vocês? O app ou o livre-arbítrio de vocês? As decisões que vocês estão tomando porque vocês pararam e pensaram ou porque vocês foram influenciados pelas redes sociais? Os grandes poderosos já perceberam essas coisas há muito tempo e estão usando isso para influenciar eleições, para influenciar mercados, para influenciar uma série de coisas. Tem quem diga que é uma batalha perdida, como também tinha gente que dizia que o Linux tentar ir contra o software proprietário e que era, tinha muitas empresas que eram paladinos do software proprietário, mas o grande inimigo da época era a Microsoft. E tem gente que dizia que aquilo era uma guerra perdida. E hoje o Linux dominou o mundo e ninguém viu. Essa era a opinião da Microsoft em 2001 a respeito do Linux. O Steve Ballmer deu uma entrevista famosa onde ele disse que o Linux era um câncer. Tá aí, se vocês quiserem, o QR Code, tá, vocês podem acessar a mesma página que eu coloquei o screenshot aí. Ele chamou o Linux de outras coisas também. Tá? O próprio Bill Gates chamou o Linux de anti-americano. O Steve Ballmer também chamou o Linux de comunista, esquerdista e uma série de outros adjetivos pejorativos. Tá? É engraçado, né? Todo mundo ouviu falar no Bill Gates, tá? Menos gente ouviu falar no Steve Ballmer, tá? Então, provavelmente porque ele era uma anta, tá? Mas e ele não era terrivelmente carismático como o Bill Gates. E menos gente ainda ouviu falar de um rapaz chamado Satya Nadella, que é o presidente atual da Microsoft, tá? Que é esse indiano muito simpático aqui, tá? Eu vou ter essa outra slide, depois eu mostro. E essa é a opinião do Linux da Microsoft sobre o Linux em 2016. A Microsoft começou a lançar vários, abraçou o Linux na sua nuvem, o Azure, tá? Lançou uma versão do Microsoft SQL Server para Linux. Agora você pode, tá, para quem entende do que eu vou falar, você pode dar SSH nas versões mais recentes do Linux, que ele já vem com SSH embutido. Tá? E a Microsoft recentemente comprou o GitHub, tá, que é o maior repositório de código-fonte aberto social do mundo. Tá? Como o mundo mudou em 27 anos? Mas o Linux foi lançado em 1991. Tá? Em 2001 ele ainda era o inimigo público número 1. E agora levou mais 15 anos para a gente atingir esse nível de dominação, a ponto que até a Microsoft decidiu mudar de opinião. Há uma longa lista de razões econômicas e culturais pelas quais o Satya Nadella está fazendo isso. Ele é monumentalmente inteligente. Tá? Ele é o melhor presidente que a Microsoft já teve, ponto. Tá? Melhor até do que o Bill Gates. Tá? O Steve Ballmer foi um grande erro. Tá? Mas essa é uma outra história que eu conto para vocês, possivelmente no café. Mas o que isso nos ensina? Os primeiros 10 anos, a gente só leva porrada. Mas os 15 anos seguintes podem ser um futuro extremamente brilhante. Quem contribui com o Linux? O que, que contribuiu, o que, que fez o Linux chegar, tá, no patamar que chegou de dominar o mundo sem ninguém perceber? Tá? Foi a comunidade de desenvolvedores aqui e acolá? Ah, você pode dizer que foi. Mas tem um detalhe. Um detalhe extremamente importante é o seguinte: se você pegar a lista de contribuidores do Linux, e vocês podem fazer isso, o Linux está hospedado num repositório Git, você pode baixar, e tem os nomes dos 16 mil desenvolvedores, a última vez que eu vi era 16 mil desenvolvedores que contribuíram para o código Linux, tem os endereços de e-mail de todos eles, e vocês pegarem os nomes, os domínios dos e-mails, agruparem, vocês vão ver que a grande maioria deles trabalha para Intel, Red Hat, Google, Linaro, vocês nunca ouviram falar, Samsung. Por que será, né? A Samsung tem Linux dentro da TV dela. Tá? ARM, fabricante de chips.
todos os smartphones do mundo usam ARM, basicamente, exceto alguns da Asus, que usa chip da Intel. IBM, AMD, empresas grandes bilionárias. E o que que isso me leva a crer? Que para a gente atingir bilhões de pessoas, nós provavelmente vamos precisar de bilhões de dólares, que só essas pessoas têm. Só essas grandes instituições têm. Então, a gente precisa colocar criptomoeda, a cultura de criptomoeda, a tecnologia de criptomoeda nessas grandes empresas. E eu também tive a oportunidade de testemunhar, não sei se a Teca está por aqui ainda, mas a Teca viveu uma época parecida comigo, onde a gente viu uma tentativa do governo brasileiro, por volta de 2003, de colocar software livre Linux no SERPRO goela abaixo. O SERPRO, naquela época, era um bando de gente que vinha da época de mainframe, de Windows, e eles rejeitaram profusamente, com grande vigor, essa tentativa de mudança de paradigma, tá? E causou uma das maiores paralisias na instituição que eu vi em muito tempo, apesar do pessoal de Porto Alegre ser muito forte nisso, o pessoal de Brasília travou geral. E a gente nunca conseguiu mudar a mentalidade deles, por diversas razões. E um apelo que se fazia frequentemente é o seguinte: não, porque o software livre nos dá know-how, nos dá liberdade, nos dá uma série de coisas, tá? E ninguém estava nem aí por nada disso. O pessoal ficava simplesmente puto quando eles abriam usavam o LibreOffice, na época OpenOffice, para abrir o documento Word, e vinha com as fontes todas erradas, o desenho, a importação ficava errada, as tabelas ficavam mal do lugar, e o pessoal xingava o software livre, porque o software livre não era compatível, porque ele estava acostumado da Microsoft. O que eu quero dizer com isso é o seguinte: a grande maioria dos usuários não está absolutamente nem aí para esses valores profundos, tá, dos Bitcoin, das criptomoedas, de liberdade, sovereignty financeiro, tá, soberania financeira e nada disso. O software livre não dominou o mundo por causa desses valores que eu mostrei para vocês. Ele dominou o mundo porque nos deu a possibilidade da gente filmar, tá, com um dispositivo pequenininho, tirar foto, mandar foto, redes sociais, etc., todas essas coisas. É isso que os usuários querem. Os usuários, pelo contrário, os usuários entregam sua liberdade, sua privacidade, trivialmente, à menor conveniência e ao menor modismo. Então a gente precisa criar uma moda de criptomoedas, uma cultura de criptomoedas. A guerra é cultural e a guerra é generacional. Eu tenho ouvido muita gente dizer que, com a aceleração da tecnologia, ela é exponencial. Primeiro que não é, ela só é exponencial até um determinado ponto de saturação. O pessoal fala muito da lei de Metcalfe, que o valor de uma rede é proporcional ao quadrado do número de pessoas dela, mas nada pode crescer quadraticamente eternamente, eventualmente atinge um ponto de saturação. E segundo, que há o aspecto humano. Os humanos não mudam tão rápido. Você promover uma mudança cultural grande leva pelo menos uma geração. E foi esse o tempo que o Linux levou para dominar o mundo. De 2001 a mais ou menos 1991 até mais ou menos 2016. Foram 5 anos, 25 anos, o tempo de uma geração. Então é isso que a gente precisa fazer. A gente precisa formar uma nova geração de pessoas, de desenvolvedores, que achem que criptomoeda é o novo normal. Que achem o sistema financeiro e bancário que a gente tem hoje estranho, esquisito. Talvez a melhor coisa que vocês possam fazer para fomentar as criptomoedas é fazer com o Rossello, que dá a mesada do filho dele em criptomoedas. Eu não sei se ele está por aí, mas ele dá, até onde eu lembro, ele dava a mesada do filho dele em criptomoeda, e o filho dele que descobrisse como fazer esse dinheiro ter valor. Bom, mas ele é dono de exchange, né? Então, vamos relembrar isso aí. E a rede Bitcoin também nasceu com... Vamos novamente fazer uma visão bem sóbria, bem pé no chão, tá, de onde a gente está. A rede Bitcoin, ao nascer em 2009, ela tinha um único full node, que era o do Satoshi Nakamoto. Com o passar dos meses, ele, na lista de discussão dele, foi angariando mais e mais gente, tá? E a rede eventualmente cresceu para virar essa coisa distribuída que a gente
ouve falar. E uma das coisas que me impressionou profundamente é que até hoje a gente ensina a rede Bitcoin como se ela fosse assim, essa coisa distribuída, linda e maravilhosa. Tá? Na época, que por volta de 2010, 2011, quando ela atingiu o auge da descentralização. Mas a rede Bitcoin já não é assim há muito tempo. Tá? A rede Bitcoin hoje em dia se parece mais assim. O núcleo centralizado, tá? Que é aquele negocinho dentro daquela bolinha, o núcleo, desculpem, descentralizado, que está dentro daquela bolinha ali que vocês estão vendo. Tá? Mas ao redor desse núcleo descentralizado, criaram-se uma série de empresas, serviços e intermediários, tá? Muitos deles representados aqui nessa conferência, tá? E diversos outros. E 99,9% dos usuários hoje entram no mundo do Bitcoin através das corretoras, dos aplicativos de carteira e desses intermediários que são instituições centralizadas, que estão sobre o poder e a égide dos governos, que podem ser proibidos e banidos de desempenhar suas atividades, que não são a prova de censura. Vejam, eu tenho a impressão que na cabeça de muita gente as pessoas acham que o Bitcoin é isso. Ontem eu vi o Fernando Urich falar com emoção, e eu quase chorei de emoção vendo o Urich falar de que por que Bitcoin, por que liberdade. Sim, é verdade, ele tem absoluta razão, mas o Bitcoin já não é isso há muito tempo. Quantos de vocês aqui operam e rodam um full node na rede Bitcoin? Eu vi um lá em cima perdido. Dois. Três. Ótimo. Vamos arredondar para 10, estamos conversados. Hã? E lembrando, nós estamos no creme de la creme, na exceção da exceção desse público. Quantos de vocês, o primeiro Bitcoin que vocês tiveram, acesso, foi via uma corretora de criptomoedas? Bem mais, né? E é assim que o mundo é hoje. Tá? Tem muita gente, eu tenho descoberto muita gente tarimbada em criptomoedas, que não sabe nem o que é uma carteira de autocustódia, que não sabe o que é uma chave privada. Tá? Tem muita gente que, eu conheço gente que diz e jura de pé junto, tá? Gente extremamente bem-sucedida, que Bitcoin é um número num site, que eles não sabem nem que existe essa rede distribuída aí no meio, que vocês estão vendo. Então, o mundo mudou. Bitcoin agora é um ecossistema de empresas, um ecossistema de serviços em uma rede que ainda, por acaso, usa uma rede centralizada. Possivelmente, se a gente trocasse essa rede descentralizada que vocês estão vendo aí, tá? Deixa eu ver se consigo acertar o laser aqui. Tá? Se a gente trocasse essa rede descentralizada por umas APIs entre as corretoras, 90% dos usuários não iam notar a diferença. Eles iam achar é bom, porque não ia ter taxa de mineiro. Tá? Então, e qual é a mentalidade que eu acho que a gente ainda era preso no século passado? Tá? Eu já dei essa palestra algumas vezes antes, tá? E quando eu chego nesse ponto da palestra, a pergunta que normalmente me faziam é a seguinte: sim, mas isso quer dizer que o preço vai aumentar ou diminuir? É, então, esse é o estágio que a gente está, tá? E essa é a cultura que a gente tem que mudar. Eu sei que sou meio depressivo, mas é como eu disse para vocês, se a gente quiser promover uma transformação, tá? Eu não queria ser depressivo, eu queria, pelo contrário, mostrar o caminho adiante. Mas é como eu disse para vocês naquele roteiro no começo. Onde estamos? Porque para a gente poder traçar um caminho para frente, a gente primeiro precisa entender onde a gente está. E eu queria colocar essa consciência na cabeça de vocês. Nós estamos aqui, e muito francamente eu acho que nós estamos, se não parados, estagnados, nós estamos um pouco perdidos. E a gente precisa retificar isso. Onde nós queremos chegar? Nós queremos chegar na dominação do mundo, que aí, quem sabe, o preço aumente. Tá? Como é que a gente vai chegar lá? Eu não sei. Mas eu tenho algumas ideias. E vocês já ouviram algumas pessoas darem uns toques muito bacanas. Por exemplo, o Marcelo, né, o nome do rapaz da Atlas ontem, ele falou uma coisa absolutamente correta. Mobile first. Tá? E o pessoal da Atlas está se mexendo para se tornar muito mais mobile do que desktop, do que site convencional, e isso é verdade. 90% das pessoas hoje, tá? As pessoas, elas têm acesso somente ao smartphone, e o smartphone vai ser provavelmente o único computador que elas vão ter a vida inteira. Não porque elas não consigam acender socialmente e comprar MacBooks,
mas porque elas não enxergam a necessidade de ter um computador desktop. Nós que temos computador, estamos com os desktops abertos aqui, somos uma raça em extinção. Lamento informar. Então tem que ser. O Marcelo está absolutamente correto. Tem que ser mobile first, se a gente quiser dar os próximos passos. Tem que ser next gen first. Tá? Nós todos também somos uma raça em extinção no sentido que nós somos velhos. Tá? A maior probabilidade é que nós morramos primeiro. Então, é como eu disse para vocês, a melhor coisa que a gente pode fazer, se a gente quer ganhar essa batalha, é colocar criptomoeda no currículo das escolas para os nossos filhos entenderem o que é criptomoeda, do mesmo jeito que colocaram programação. Tá? Formar novos programadores e desenvolvedores, tem uma falta gigante de desenvolvedores de mercado, e dar mesada para os nossos filhos em criptomoeda para que eles demandem que as lojas aceitem, que o fiteiro aceite para... Tá? A minha filha tem 6 anos, ela mal aprendeu a ler recentemente, mas eu dou um dinheirinho para ela em criptomoeda, para ela no fiteiro, e comprar os doces e os chicletes que ela gosta. E eu acho que é isso que a gente tem que fazer. A gente precisa criar uma geração de pessoas que, quando alguém oferecer um cartão de crédito para elas, elas olhem com estranheza e dizem, para que eu quero isso? Elas precisam achar o sistema bancário convencional de cheques, TEDs, número de conta e cartão de crédito estranho. Elas têm que rejeitar, achar complicado, achar coisa de velho. É isso que nós precisamos fazer. Eu pulei um slide. Deixa eu ver se eu consigo voltar para ele aqui, porque tem um slide que eu queria muito mostrar. Eu vi uma coisa muito bacana, eu tive a chance de ver pessoalmente uma coisa muito bacana. Deixa eu ver se eu acho meu slide. Está aqui. Eu mostrei esse slide, mas eu não expliquei essa foto. Essa foto é do Mad Dog, tá? O mesmo Mad Dog que está aqui, tá? Falando lá do projeto do hardware embarcado deles. Em 2002, eu assisti uma palestra dele, onde ele falava de um pouco do que eu estou falando hoje, só que para o universo do Linux naquela época, no Fórum Internacional de Software Livre, em 2002. E ele terminou a palestra dele de uma forma muito parecida com o que eu vou terminar a minha agora, que eu vou mostrar para vocês já já. E eu encarei tudo que ele disse com um ceticismo danado. Mas eu tenho o prazer de reportar que ele estava certo. O Linux dominou o mundo. Então, o caminho que a gente tem que fazer é um pouco aquele que eu mostrei para vocês. Provavelmente tem outras coisas faltando nessa lista. E eu quero contar com a ajuda de todos vocês para a gente descobrir o que são essas coisas, o que a gente pode fazer. Sim, a gente tem que cooptar a nova geração. Mas a gente também não pode alienar a geração atual, porque é a gente que vai fazer a transição. Então a gente tem que oferecer serviços que apelem para a geração atual, mas o foco tem que ser criar a base para a nova geração. E a gente vai precisar dos bilhões das Intels e AMDs e Googles e Facebooks da vida. Então a gente precisa infiltrar os grandes transformadores. E um grande transformador também são os governos. A gente precisa colocar criptomoedas e projetos de criptomoedas no nosso grande algoz e inimigo, semi-inimigo, semi-algoz, essa relação de amor e ódio que nós temos com o governo. Nós temos que colocar isso na cabeça deles também, porque quer queiramos, quer não, eles têm bilhões, eles influenciam milhões de pessoas, e eles são grandes agentes transformadores na sociedade. Eu sei que isso é profundamente ofensivo para a mentalidade ANCAP de muita gente, mas é assim que o mundo funciona, quer queiramos, quer não. Então, está aí uma primeira visão, uma primeira ideia de como talvez a gente possa chegar lá. Tá? Mas para isso a gente precisa ter isso em mente. Nós estamos nesse momento e nós queremos ir para lá. O caminho é esse. E a ideia é a gente reaver aquela situação, tá, em que o poder emana do povo, a gente lutar contra a centralização que tenta tirar o poder da gente, mas a gente precisa dessa centralização para chegar lá. E com um pouco de sorte, a gente vai conseguir criar um futuro onde os blockchains nos devolverão esse poder. Mas, como eu disse para vocês, é uma guerra esquisita, porque a gente vai precisar da cooperação desses mesmos agentes centralizadores para a gente conseguir chegar lá. Porque a centralização é mais eficiente, ela tem mais dinheiro, ela atinge mais gente mais rápido. Então é uma coisa meio paradoxal, né?
A gente precisa da centralização para atingir a descentralização. E o plano é esse. Eu vi em 2002 o Mad Dog terminar a palestra dele com um slide dizendo assim: World Domination by 2020. E não é que ele acertou? Foi até antes do que ele previu. Tá? Os grandes adotaram Linux por volta de 2010, 2002, 2015. E hoje a gente vive um mundo em que a gente tem smartphones e uma série de coisas que, na minha época dos anos 80, era coisa de filme de James Bond. O smartphone que a gente tem aqui, hoje, que filma horas de vídeo e transmite via internet, etc., eu via nos filmes de James Bond, de 1980, 1990, e dizia: eita, que mentira danada. Tá? E hoje virou realidade. Imaginem vocês. Então a gente tem plena condição de conseguir, tá? Exatamente isso. World, e eu queria conclamar todos vocês: World Domination. Obrigado.